Fala galera ligada no Cordas e Música, tudo bem? Nessa videoaula vamos mostrar mais uma canção de grande sucesso internacional. A música se chama The Logical Song, do Supertramp. Essa música é uma música de nível médio para avançado, para você tocar com a sua banda, tocar sozinho, enfim, você pode fazer o que quiser com ela, até para um treinamento de ritmo, um treinamento de mudança de acorde. Ela é demais, vocês vão adorar. Essa música é o piano e a voz, só isso. Como vocês podem perceber, essa música é uma música 4x4, ela está no tom de Dó menor, e ela, a divisão rítmica dela é muito marcante. Vocês podem fazer de outras formas, de acordo com a dificuldade que vocês forem tendo. Basicamente, nessa música, as figuras rítmicas que aparecem mais são as colcheias. E o que você tem que prestar bastante atenção é os tempos da música. Geralmente, assim, o que mais chama atenção é que a acentuação sempre é no tempo 2 e no tempo 4 das notas mais longas. Isso, na verdade, sim, você vai ter que se acostumar com a música, interpretar da sua forma, até encontrar o jeito que o tecladista dessa música executou nela originalmente, ok? Bom, a introdução dessa música, como ela está em Dó menor, nós vamos fazer o acorde Dó menor com a inversão no Sol, que vai ser o Sol, Dó, Mi bemol e Sol. Elas totalmente em colcheia, então vai ser o tempo todo. 1 e 2 e 3 e 4 e 1 e 2 e 3 e 4 e 1 e 2 e 3 e 4, ok? E a mão esquerda vai fazer um tempo diferente. Vai ser no tempo 1, no I do 2, no I do 3 e no 4. Então vai ficar assim.